There's one more thing I still have to confirm. But Kirumi is the prime suspect. Me? Yeah. What? Kirumi? Eu sei. So Kirumi is the culprit! Não, a gente ainda não sabe com certeza, mas tem grandes chances. That is not yet a certainty. Let us hear her testimony first. É. Is this true, Kirumi? Por favor, me diz que não. I cannot believe you would suspect me. Vem. If that is the case, then I will have to deny it. I will not let you make the wrong choice. Huh? Então... The wrong choice? Sinta-se livre para explicar por que não é a escolha certa. If you do believe it is me, are you prepared to stand by that decision? Eu não quero. Eu quero que você diga que não é mentira, que não é verdade. I will refute your accusations with all my might, for everyone's sake. Tá bom. Eu sou todo ouvidos. Só não quero que outra waifu morra aqui nesse jogo. Ai, cara. Provavelmente é ela, né? Já chegamos no final do... Ai, cara. Aqui. Se tivesse que culpar ela. I, of course, am not the culprit. Tá, eu queria que isso fosse verdade. Was committed at night time, but... Mas é muito provável que não. You have no alibi, do you? É, ela não tem. Ela tem. For night time? Ela tem um álibi, só que por 5 minutos ela saiu. Não, acho que não é isso. I have evidence that proves you're the culprit. Ah? Do you think we would fall for such nonsense? Eu acho que não, Mio. The trick relied on complex mechanisms to work. But someone like you could be skilled enough to pull it off. Provavelmente. That could have been done by anyone. Eu acho que não. That's wrong. Eu acho que não. Você ficou fora por 5 minutos. Você foi a única que ficou. Não. The only person who could have prepared this murder is Kirumi. E não só por 5 minutos em qualquer lugar, 5 minutos no ginásio. Well, the preparations in the gym in any case. Exata fucking mente. And why do you believe that? Kirumi, tá claro. Before the culprit could put the body into the tank, several steps needed to be taken. E ela era a única que tinha tempo pra isso. Like tying the rope to the gym window. Putting a partition in the piranha tank. Sim. That's right. Ryoma's body entered the gym from the window, but that required preparation. E tempo também. That could only have been done when Kirumi was by herself in the gym before nighttime. Exatamente. But Kirumi was alone in the gym for only like 5 minutes. Mas era tempo bastante para fazer algumas coisas. Not enough time for the whole murder, but enough time to set it up. Exatamente. E ela podia ter matado a qualquer enough momento. Time to tie the rope on the window frame. And put the pain in the piranha tank. Não é? This is my selfless devotion. Ah, ok. Talvez não. Ah. Se eu estiver errado, eu sinto muito, Kirumi. While I do understand where you are coming from, I assure you this is just a part of your petty imagination. Ah? An empty theory created from nihilism. Ah, quer militar agora. Oh, meu. Dá uma surra nela. Legal, vamos lá. Eu sou péssimo com esse jogo de espadas, mas... calma lá. Aqui. Calma lá, como é que eu... Ah, beleza, peguei o jeito. However, the crux of your argument is not but a guess. Como assim? É só achismo? Não, você comprovou que você ficou 5 minutos lá no ginásio. Não tem como eu provar uma coisa dessas. Eu tô usando seu argumento. What the fuck? Ok, ai meu Deus. Ok, eu venci a luta de espadas com a Kirumi. What do you mean by crux of the argument? How is it just a guess? É, what the fuck? Eu tô usando seu argumento pra isso. I am referring to the rope. A corda? Now, with that rope. Huh. It is possible to reach the gym window from the third floor window. Sim. But there is no evidence to indicate this had happened. In other words, it is just a guess. Calma, não! Fuck! Tinha sim provas, aquela era a contradição! Cala a boca, Kirumi! Eu sei qual é a contradição aqui, droga! Tudo bem, não vai me matar, por que, que o jogo travou? Tá engasgado! Ah, voltou! Ok! Essa conclusão que nós chegamos, eu tenho provas do meu lado, eu preciso mostrar a ela! Sim, acorda!
Aham. It is possible to reach the gym window from the third floor window. Sim, é super possível. To indicate this Errado, Kirumi. Tem uma prova que indica sim. Eu vou cortar as suas palavras com essa espada. I have evidence. The abrasions left on the window frames at the gym and the lab. Were those scratches from when the rope was tied to the window frame? Exatamente, porque pensa, ela era responsável pelas cortinas também. Ela tava lá. Just tying the rope to the frame wouldn't cause so much damage. Ela tava na mesma janela, ela tinha acesso. The rope that was tied to the frames must have been weighed down significantly. Diga, ela tava no ginásio, enfim. The frames didn't break, but they were left with distinct marks. É, eu tenho certeza, cara, é ela. Those scratches are proof that you used a rope to carry the body to the windowsill. Droga, ao mesmo tempo eu não queria que tivesse... Que seria ela? Kirumi, por quê? Oh? What's wrong, Kirumi? Droga. What's wrong? What's wrong? What's wrong? Hey, what's wrong? Meu Deus do céu, cala sua boca, Kokichi! Kirumi, quiet, cause that's what happened? Eu acho que sim! Please answer us, Kirumi! Shuichi is doing this for your sake. If it is for my sake, then it would be much easier to forfeit. But I cannot allow that, because I must do this for everyone. Como assim? Por todo mundo? I have a duty and a responsibility. I must serve everyone and protect them. Mas what the fuck? So I refuse to surrender. They won't forgive me if I do. Kirumi, você não acha que já deu? Ninguém mais tá caindo na sua. Pode desistir, nós entendemos. O quê? Onde ela quer chegar? Essa resposta... Ela parece genuína. Então, o que ela quis dizer com todo mundo? Ela está fazendo isso pelo bem de todos nós. Eu estou errado? A Kirumi é inocente? Não. Eu tô errado de novo. Hey, Kirumi. Who exactly is this everyone you're talking about? Huh? Kaito? I've just got a weird feeling about this. Ok. Prossiga. When you said everyone, felt like you weren't talking about us. It felt like you were talking about someone who isn't here. Alguém que não tá aqui? What? Someone who isn't here? Essa fala é minha, Maki, mas a gente pode se casar e eu deixo você ter o copyright dela. Kirumi! Someone outside of the academy? Como assim? Hey, do you think Kirumi saw her own motive video? Ah, não. Huh? The motive video? Como que ela teria visto? Você mostrou pra ela, não foi? Você, seu diabo! Nossa, eu te odeio, Kokichi! Não é possível, ele mostrou isso pra ela! Pra ela iniciar um assassinato! Não. Diz que não. I am so sorry for making such a mess. What? Because of that, I made all of you assume something unnecessary. Como assim? Unnecessary? You saying I'm wrong? This everyone you're talking about. It is all of you, of course. Really? Do you swear to Atua? Yes, really. So please believe me. I am not the culprit. Eu quero acreditar, mas... I do not care what becomes of me. But I will not allow any of you to die. Don't... Cara... Because I made a promise to Kaede. She wished for all of us to escape together. Eu sei! Mas... Isso tá forçado demais, cara. Todo esse papo dela de... proteger a todos é muita forçação de barra. I want to fulfill my duties as the ultimate maid. I wish to serve everyone. So please believe me. You have to. Kirumi. Tem alguma coisa de errado. Are we totally sure?
sure Kirumi's the culprit? Maybe it's someone else. Não, nós já vimos isso. Are we sure Kokichi isn't the culprit? Por mais que eu quisesse, nós já vimos de tudo. É impossível ele ser o culpado. How rude. Gonta just can't believe Kirumi would kill Ryuma. Oh, no. Kirumi's breakfasts were the best. She always treated us so well. Tá bom, mas isso não significa nada. She really is like a mom. Perhaps it was after she gained our trust that she saw her chance to strike. Eu não consigo imaginar Kirumi sendo assim. You really are screwed up. É, não, ela... Screwed up from head to toe. Even through your clothes, I can tell. Alguma coisa de errado nisso. Alguma coisa não faz sentido. Ela só deve estar se fazendo, não é? Por mais que eu deteste admitir isso. Ela será culpada é a única coisa que... Please reconsider suspecting me as the culprit. Não! You only suspect me because I was at the gym during nighttime yesterday, correct? Mas essa é a maior prova que temos. Essa é a única prova que temos do assassino. But you cannot accuse me of being the culprit with that insufficient proof. Mas eu não posso acusar mais ninguém. It is still possible for Maki and Kaito to have gone to the gym. They do not have alibis. Não tem razão. They could have pretended to help Himiko, but secretly prepared the murder. E agora, cara? When you put it that way, it does seem possible. Espera. We can't accuse Kirumi just based on our alibis. Não! Calma lá! Eu tenho mais uma prova. Maybe suspecting Kirumi is wrong. Não! Não, yeah. Gonta! Maybe we should think it over one more time. Sumuga, chão, mas cala a boca. Made a promise. As the ultimate detective, I made a promise to seek the truth. I made a promise to Kaede, so I'm not turning back now. Isso, Shuichi, mostra pra eles! Eles estão todos assustados. Assustados de ter que acusar uma de suas amigas de cometer um assassinato. Tudo depende de mim. Eu tenho que fazer isso! Eu usarei meu talento de detetive para provar que eles estão errados! So you still believe I am the culprit? Sim! But there is no evidence to indicate that I am. No, there is. I have proof that you're the culprit. I realized it when we determined that the rope weight was used to move the body. Que é, eu acho que já sei o que que é. If it was indeed Kirumi who moved the body with a makeshift rope weight, then the final clue falls into place. A pista mais óbvia que qualquer criminoso deixaria para trás. The final clue? É. The damning evidence that proves Kirumi is the culprit. Shuichi, won't you please tell me why you are so desperate to pin me as the culprit? Porque essa é a verdade. Don't you want to protect everyone? Sim. E é exatamente por isso, Kirumi. É exatamente por isso que eu tô fazendo isso! Essa fala é minha, Shuichi! Shuichi... Then you're wrong! Your deduction is all wrong! No! You are wrong! Your words aren't going to convince me now. Not when I know the truth. All you care about is your own reasoning. You don't even listen to others. I can't bet everyone's lives on a deduction made by a self-righteous brat! You can't save anyone! Quem você tá chamando de moleque? Nossa, eu passei a te odiar, Kirumi. Mentira, isso é impossível, mas... Não tenho mais dúvidas. Eu agora estou confiante disso. Eu vou apresentar a todos a evidência que prova que ela é a culpada. Ok. E como eu disse, é uma das pistas mais óbvias deixadas por qualquer criminoso na cena do crime. Talvez um pouco depois dela. Mas é o pedaço de tecido deixado para trás pelo assassino no meio da tirolesa! This is it! The piece of black fabric in the pool. That's the final clue that proves you're guilty. Exatamente! Acabou, Kirumi! It's been bothering me for a while,
I couldn't figure out what it was. I thought it was just trash at first, but I couldn't dismiss it entirely. Now that the class trial has come this far, I know for certain. Eu não achei que essa pista seria tão entregadora assim. It's an important piece of the puzzle. Because like the inner tube, it's evidence the culprit couldn't dispose of. Realmente, ela não poderia entrar na piscina. Huh? Why not? Eu acabei de falar, tempo. Using the ropeway, you could slide the inner tube from the lab to the gym. But how would you control it? If it kept sliding and hit the window, the momentum would have thrown the body off. To prevent that from happening, the culprit needed some way to adjust the speed. For example, the culprit could have used their hands for friction. Isso é genial, cara. O jeito como o Fitch chegou nisso. So what? You're still wrong. Your logic is flawed. Claro que não. Faz todo sentido. Kirumi, why are you becoming increasingly erratic? Porque é ela. There is such absolute beauty in trying to fight against the truth. What truth? That black cloth is just trash. You can't prove I'm the culprit with just that. Eu não posso. No, it's not just trash. It's proof that you're the culprit. Caramba, o chute é muito edgy. Holy shit, cara. Descobrir como esse tecido preto se encaixa em tudo isso é a chave para descobrirmos o caso. E eu esclarecerei tudo aqui e agora. É isso. É hora de finalizar isso, tirar a roupa da Kirumi. Isso soa muito estranho. What? What? Pera. That is just your empty deduction. Ok, eu não sei o que eu faço. Eu só you sei fazer isso. Ah! Ah, droga, isso vai ser um foco. Ai, caramba! Ah! You are incorrect. Eu sempre começo muito mal aqui nesses DDRs. Ah. Is this true? O que tá acontecendo? Como assim é pra eu segurar? Eu tô segurando, e aí? Just your empty deduction. Ok, eu não sei o que aconteceu, mas foi. Ah, calma. Ah. To confuse everyone. Calma aí, eu que tô confuso, Kirumi. Ah, calma aí, me dá um segundo. You are incorrect. Não, eu tô certo. Só dá. Só deixa eu. What the fuck? Eu não sei como isso funciona. Calma, será que. Não! Ai, caramba! Pera aí! Ah! Continue to confuse everyone. Tá, vai! A próxima vez eu vou acertar. Ok, já tira uma vassoura. É agora. Eu já sei como. Ah! Caramba! Vai! Your self-righteous truth. A boca do Kirumi. Ah! Everyone might die! Cara, essa eu sei! In this class trial? É agora. Eu sei o que fazer. Everyone's life eu acho que eu descobri. Vamos lá. Vai. Me dá mais uma chance. Everyone might fuck, eu não descobri nada. In this class trial? Ok, agora vai. Everyone's foi. Life is at stake. É isso, tem que soltar no final do amarelo também. Tá indo. Tiramos a armadura dela. Eu sei que vocês todos estão esperando but muito I por isso. A droga! Aí foi! Cala a boca, Kirumi. De todos aqui, a última pessoa que eu queria que fosse a culpada era você. Não! Eu também quero proteger a todos, é por causa disso que estou fazendo isso. E também porque eu quero tirar sua roupa pelo fanservice, mas é mais porque eu quero proteger a todos. Wait, what the fuck? Ah, droga, ok. Isso aqui é me atrapalhar, ó. Não. Meu Deus do céu, está funcionando! Legal, já peguei o jeito. Eu tenho provas, sim, Kirumi. Provas que você foi quem matou o Ryoma. Infelizmente, eu vou ter que sofrer a punição também. Todas as pessoas, logo você que me fazia um café da manhã. Eu nem tomava café da manhã. É isso. Isso acaba aqui e agora. Aquele pedaço de lixo não era nada mais nada menos do que um pedaço da sua luva! What the fuck? Eu não queria tirar tudo isso, desculpa. The piece of fabric came from Kirumi's black glove. É. Ninguém viu aquilo, né? Espero que não. Seria muito constrangedor e eu quero meio que só pra mim. É, a luva dela. If the culprit were slowing their descent by grabbing the rope with their hands, there would have been a lot of friction. Easily enough to cause rope burn. É, aulas de física, meus amigos. Finalmente funcionou pra alguma coisa.
they weren't burned because they weren't barehanded. Atrito com a luva! Yeah, the culprit had gloves on. One got all torn up from the friction and... And it fell into pool? Exatamente. Um pedaço dela. From what I remember, the only one who wears black gloves is Kirumi, right? The gloves on your hands now. I take it they're from your dorm. Pera! A mão do Corequinho enfaixada, ele machucou a... Brincadeira. Made of the same material we're wearing now. Não, com certeza é Kirumi, não tem jeito. You can test my theory by comparing the fabric scrap with your glove. Admita, Kirumi. Well, Kirumi? Vamos, admita. Will you allow us to compare the black fabric we found in the pool with your gloves? Why are you sweating so much? Por que tá fazendo 45 graus de sensação térmica aqui hoje? É ridículo, eu sei, Kirumi. Enfim, eu estou como eles. Estou com medo de revelar a verdade. Porque isso significa que alguém será sacrificado. Mas a Kaeri estava assustada também. E ela não me deixou impedi-la. Ela foi com tudo até o final. Eu encarei a verdade. E eu duvidei dela. Continuei pensando e pensando. E foi pra cá que ela me trouxe. E eu não vou fugir agora. I will show you the truth. Bom, Street. É hora. Closing argument. A parte mais anticlímax do jogo. Que vai ser a hora que o Tails vai ficar quebrando a cabeça pra descobrir como que foi cada coisa. Porque ele sabe como foi em teoria, mas... colocar as figurinhas é um pouco mais difícil do que explicar o caso. A evidência feita de metal que as piranhas não comeram... é a algema, né? Vamos lá, provavelmente naquela imagem da mão dele. Eu tenho alguns painéis que eu vou ter que liberar, então... O que foi usado como uma partição do tanque de piranhas? Eu tenho isso aqui... Eu acho que não, mas... O item longo e fino que o Paro usou para o ginásio. Será que ele tá falando daquele cabo da coisa de... tênis? Eu não sei, vamos tentar chutar outra coisa. Hitting breakers... Ai, meu Deus, eu não sei! Que droga! Ok, calma. Vamos lá, resumiu tudo de novo. Evidência feita de metal... não foi isso! Ah, tá. Eu imaginava que não era isso. A evidência feita de metal que as piranhas não comeram. É a algema, mas provavelmente não é aquela imagem da mão dele com uma algema. Eu quis chutar de qualquer jeito. Onde no ginásio a corda estava amarrada? Eu acho que eu não tenho ainda essa imagem, então... É, provavelmente não tenho. Antes do assassinato, o que foi colocado no pulso da vítima? Aqui sim é a algema. Perfeito. O que foi pego da piscina? Essa boia aqui, não é? É a única coisa que eu consigo imaginar. E condiz com o quadrinho que veio anteriormente. Não tem mais nada que foi tirado de lá. Perfeito. O que foi usado para transportar o corpo na tirolesa foi a boia também, mas... eu acho que eu vou ter que esperar. Eu vou ter que esperar. Eu liberei uma coisa, mas eu vou ter que esperar liberar outra coisa, provavelmente. Não tem nada aqui que diz que é. Era boia também, mas de qualquer jeito. Calma lá. Onde no ginásio a corda estava? Aqui? Perfeito. Eu liberei esse daqui, que é... a tampa do tanque de piranha. É isso! O objeto longo e fino que o culpado usou... Não, não é isso. O que foi usado como partição? É isso daqui, não é o... a tampa do tanque de piranhas? Eu acho que era a tampa. Ainda bem. Podia ser um vidro qualquer, eu não lembro. Eu liberei outra coisa. Aqui é as algemas. É isso daqui, não é? Pra essa parte do coisa... Não? What? Ué? O objeto de metal que as piranhas não comeram. Foi a algema. Ah, não, pera. Eu li errado. Não, não é isso. Calma lá. Talvez seja a corda. É a corda. Poxa, eu podia jurar que seria o cabo de tênis, porque... Eu não sei, eu não consigo imaginar a corda sendo aquilo, mas... O que foi usado pra transportar o corpo na tirolesa, eu não sei.
O Breakers, será que foi a mão? Foi. Eu acabei de falar isso também na trial. Pra onde o corpo foi levado foi pro teco de piranhas e por fim não. Faltam dois. Aqui. O que foi usado pra transportar o corpo foi a boia e por fim, sim, aqui. É o objeto que as piranhas não comeram que eu li errado. Exatamente, a evidência de metal que as piranhas não comeram. Por que eu li aquilo errado, cara? Acho que era porque tava na página seguinte, né? Eu não sei, enfim, vamos só usar isso aqui. This is the truth of the case. Vamos nós! The victim's body was found this morning during Himiko's underwater escape act. When we saw the piranhas in the tank, we thought that Himiko's escape failed. Of course, it was all part of the act. Himiko's escape went perfectly. But when Angie opened the curtain in front of the tank, we saw Ryoma with piranhas swarming around him. Before any of us could react, the piranhas devoured Ryoma's body. And all that was left were his bones and the handcuffs he was wearing. That horrifying sight was the finishing touch on the culprit's own twisted magic trick. The culprit obfuscated the time and place of the murder, implicating Himiko in the process. In truth, the crime began last night, around 8:55 p.m. While preparing for the show in the gym, the culprit had a chance to be alone. It was then that the culprit used the ladder to reach the piranha tank and removed the glass lid to put inside the tank. They used it as a partition to force the piranhas to one side of the tank. Next, the culprit took the rope from the stage wing in the gym. And used the ladder once more, this time to climb up to the gym's window. Once there, they opened the window and tied one end of the rope to the window frame. The rope was then thrown out the window toward the pool. These preparations were key for the culprit's elaborate plan. At nighttime, past midnight, the culprit asked Ryoma to meet at his lab. All the pieces were in place. The culprit was ready to murder. First, the culprit knocked Ryoma out, probably striking him from behind. Then, they put the handcuffs from the shower room on Ryoma's wrists. And shoved his head into the sink filled with water. From the water and the pain of drowning, Ryoma should have woken up and struggled. The culprit anticipated his resistance, which is why Ryoma was handcuffed. The struggle left scrapes on the cuffs and sink, but in the end, Ryoma succumbed.
Ryoma was dead, but the culprit's plan had only just begun. They removed the cable from the tennis net and hung it from the window facing the pool. And then, at the pool, they connected the wire and the rope from the gym window. They returned to the lab after picking up one last thing. The rubber inner tube that was in the pool's tool shed. Once back in the lab, the culprit pulled the cable, bringing up the rope. They pulled until the rope was taut, then tied it to the lab's window frame. And thus, the gym and the lab windows were connected by a single rope. After making a hanger of sorts with another length of rope tied to the inner tube, they hung the inner tube on the rope connecting the windows. That's how the culprit created the ropeway that was used to move the body. An impressive premeditated murder, but the culprit made two crucial mistakes. The culprit got on the inner tube with Ryoma's body and slid toward the gym. With the height difference between the windows, they would have built up quite some speed. To avoid crashing through the window, the culprit used a brake. They used their own hand to grip the rope and slow down. That would have caused significant rope burn had the culprit not been wearing gloves. But due to the friction, part of a glove tore off and dropped in the pool. Regardless, the culprit reached the window and put Ryoma's body into the piranha tank. The glass pane not only kept the piranhas and the body separated, it also kept the piranhas so close together, they concealed the body. After that, all the culprit had to do was untie the rope and the inner tube. But that's when they made their second mistake. One end of the rope came loose, and the inner tube dropped into the pool. Thus, the culprit was forced to leave two key pieces of evidence, the fabric and the inner tube. They couldn't retrieve the evidence because of the rule against swimming at nighttime. And that's the whole story. Am I wrong, Kirumi Tojo, the ultimate maid? That's the conclusion I reached. Do you have any objections? Eu já cheguei na conclusão do argumento, não tem como você contradizer, é assim que o jogo funciona. This is very, very unfortunate, Shuichi. Eu sei. My pride as a maid demands that I fulfill every request that I receive. But to end like this. Então ela admite? Does that mean you admit it? Que isso? Você quer... Kirumi. Qual é desse jogo roubando todas as minhas falas? Why use your own gloves, though? The warehouse should have had plenty. There weren't any. Obviously, she would have used them if they were available. Jeez, Monokuma provided everything but the gloves. That's pretty sadistic. But thanks to him, at least the game became way more interesting. Por que você tem que ser assim?
Kirumi, por quê? It's decided. Que droga, cara. This case was decided the moment someone, who shall not be named, opened their big mouth. Ah! But we don't know that. Maybe the real culprit is someone nobody expects. Ah, provavelmente não. Right. No need to worry. Oh, Monotem, you're like a mommy taking care of her sick child. All right, let's go! Okay. The heart-racing excitement as Wait. The blackened and the spotless finally face off! Huh? Pera! It's voting time! Meu Deus, meu peito. Eu tinha esquecido da hora da votação, eu achava que ia ser... Minha nossa, eu achava que ia ser direto pra punição, cara. Tá, meu Deus, ela não vai nem falar nada. Ok. De todos aqui, tinha que ser você, não é, Kirumi? Quem matou o Ryoma? Logo, a nossa super colegial mamãe. Você que me fez finalmente voltar a tomar café da manhã. Now then, it seems the voting has finished. Let's see the result. Deus, cara. Quem votou em mim? Quem foi que votou em mim? Kirumi, foi você? You will be chosen as the blackened. Will you make the right choice or the dreadfully wrong one? Acertamos. Certeza. Por favor. Vocês votaram corretamente! Mas que resultado mais intrigante e imprevisível! O culpado que matou Ryoma Roshi é Kirumi Tojo, a super colegial empregada! Provavelmente a pronúncia é Kirumi Tojo, mas ignorem. Finalmente nós conseguimos passar por essa class trial de novo! Não tem nada de bom nisso! Por que você fez isso, Kirumi? Yeah. É verdade, esse resultado é inesperado. Wait. Como você pode ficar tão calmo assim? No way. Mas Gonta não acredita. Kirumi era quem ajudava a todos. É a mesma Kirumi, a culpada? Yuhu! Há quanto tempo você tava mentindo pra gente? Foi por isso que você estava cuidando tão bem de nós? Para que você pudesse enganar a todos? Tá dizendo que ela não é minha mãe? Hey! Ah, ela nunca foi sua mãe, seu estúpido! Ei, Kirumi, me diga! Por quê? Você sempre esteve pensando em todos nós! Como você pode matar alguém? Seres humanos são tão egoístas, são tão centrados em si mesmos. É por isso que eu odeio humanos. Eles queimam nossas florestas que chamamos de casas, poluem os rios onde bebemos água. Eu jamais perdoarei humanos. Mas isso é motivo para destruir eles? Alguns humanos são muito bons. Cala a boca, chega dos seus comentários idiotas. Bem, Kirumi, seus sentimentos conosco foram apenas uma farsa. How? Não! Diz que não! Não pode ser! Me diz que é só outra mentira, não é? Não. Eu não acho que seja, mas... Eu ainda acredito que a Kirumi se importe conosco. What? E como você sabe disso? Eu não posso dizer com certeza, mas... Eu sinto que essa trial foi agonizante para ela. Você pode dizer com certeza. Bom, esse é um trabalho de verdade de um detetive. Kirumi, você está intrigada por causa de
alguém que era importante pra você. Está falando do vídeo motivo? Então a Kirumi assistiu com seu próprio? Mais cedo, a Kirumi me ensinou que ela tinha aceitado um pedido. Talvez esse pedido tenha vindo de alguém importante em seu vídeo motivo. É isso? What's wrong? Você não tem nada a dizer. I do not agree. Não, não é isso. Eu só me sinto indecisa. Porque se eu contar a vocês porque eu fiz isso, então vocês se arrependeriam imediatamente da sua decisão. Nos arrependeríamos? Damn. Droga, fala logo de uma vez! Ou então nós não vamos aceitar isso que vai acontecer com você! Por favor, Kirumi, nos conta! Eu me importo tanto com você! Eu sei que os outros também! Então, por favor! Ela tá calma! Muito bem, então. Se vocês estão tão desesperados para saber, eu considerarei isso como um pedido final. E contarei a todos vocês. Well, you know. Sem mais mentiras, então, hã? É melhor você contar toda a verdade, por favor. Yes. E obrigada. Sim, that entendido. Vocês estavam todos certos. O motivo pelo qual eu matei o Ryoma é porque eu vi o meu próprio vídeo motivo. Assim como eu pensei. Você então assistiu mesmo ao seu vídeo. Tá dizendo que alguém quebrou o nosso acordo e trocou o vídeo com você? Tá legal! Confessa logo de uma vez! Quem de vocês foi? Fecha os olhos e levanta a mão, quem foi? What are you saying? Por que ele teria que fechar os olhos pra levantar a mão? May I? Isso não será necessário. Na verdade, eu não troquei meu vídeo com ninguém. Hã? Se você não trocou seu vídeo com ninguém, então como você viu seu vídeo? Hey. Talvez a Kirumi tenha recebido seu próprio vídeo. Tá dizendo que ela recebeu o próprio vídeo motivo desde o começo? Pera, isso é doentio. Yes. Correto. Ninguém além de mim viu o meu próprio vídeo motivo. Cara, isso é horrível. Significa que ela era a única... Eu não tenho ideia de o porquê, mas... Isso não é possível! O Monokuma, que diabo está acontecendo aqui? Hã? Sabe, eu ia falar isso mais cedo, porque tava me incomodando um pouco. Que história é essa dos vídeos motivo terem sido trocados? Que isso significa, afinal? Não se faça de bobão. Você foi quem trocou os vídeos. Não, não fui eu! Wait, what? Como assim não... Ah, não. Não! Você só pode estar brincando! Oh, eu não deveria ter perguntado? Vocês pisaram na bola de novo, Cubs, hã? Não deveria ter perguntado? É tudo culpa da Monofene! Ela passou os vídeos sem checar os nomes! O quê? Não fui eu! A Monotara que deveria ter checado os nomes! Espera um segundo aí, eu nem me lembro de ter passado os vídeos! Isso foi minha culpa. I'm sorry. Eu peço desculpas, eu deveria ter tido mais cuidado. Não, Monotama, não é essa culpa! É a culpa de todos nós! Eu sinto muito também! Parece que foi um mal-entendido! Eu me esqueci completamente que o plano de vocês era redistribuir os vídeos! Daddy! Papai! Eu não acredito, eu não acredito! Não é a culpa de vocês, crianças! É minha culpa por ter esquecido! Papai! Graças a Deus! O que diabos é isso? Tudo sentimental agora, hã? Vocês são idiotas! Eu já estou por aqui com todos vocês! Well, now. Sinto muito por causar tantos problemas. Por favor, continue com a conversa chata. Entendo. Então os Monocubs só distribuíram os vídeos aleatoriamente. Cara, não. Receber o meu próprio vídeo não foi nada além de um grande azar. Velho. Oh, I see. O quê, cara? Então você só assistiu sem saber que foi dado pra você. E o que tinha no seu vídeo? Vamos lá, Kirumi.
What's wrong? May, você prometeu nos contar tudo. Eu irei contar toda a verdade, mas eu duvido que alguém vá acreditar. Se for esse o caso, então, por que não assistimos todos juntos? Sim, seria bem melhor. Vamos logo, antes que o papai fique entediado. Bom, eu acho que eu não tenho escolha. É melhor desse jeito. Talvez a verdade seja mais fácil de acreditar se vocês verem com seus próprios olhos. Depois que Kiro me disse isso, os monoclubes começaram a tocar o vídeo. Alright! Back by popular demand, it's time for the motive video! Who's the most important person in your life? And now, without further ado... Kirumi Tojo, the ultimate maid. Por que que ela teve que... With clients in politics and finance, this elite maid is renowned for completing any request. One fateful day, she was suddenly summoned by one of her most influential clients, the Prime Minister. What? The Prime Minister had a request of utmost importance. Caramba, ela era tão famosa assim? He requested that she use her talent as the ultimate maid to serve her country. He asked Kirumi to make this country great again and transferred all his authority to her. What the fuck? No one suspected that the Prime Minister's new secretary was secretly running the country. A Kirumi? And over time, she became the de facto prime minister. Como assim? Only Kirumi could save the country from impending doom. Você tá zoando? Yes, the future of the country rests entirely on her capable shoulders. But Kirumi is up to the task, for she only accepts requests that only she can fulfill. Ela era... She is driven by the belief that her citizens are the most important people in her life. Oh, and while we're on the subject of those important people, an unfortunate event will soon befall those vermin and sheeple. What event, you ask? Não é possível, cara. Secret. Find out for yourself. A Kirumi era a primeira ministra? Primeira-ministra! What the fuck? Huh? Ela dirige o país! What? Mas o que diabos? Primeira-ministra! Tudo que vocês viram é verdade. Embora eu só me lembre disso depois que vi o vídeo. Isso tá muito errado, wait, cara. Isso tá muito errado. Espere! Esse vídeo é verdadeiro? Isso é ridículo! Não tem como a Kirumi ser a primeira ministra! I do not agree. Não, esse vídeo é verdadeiro sim. Eu sou Kirumi Tojo, a super colegial empregada. E a pessoa mais importante pra mim são os cidadãos deste país. Isso é loucura, cara! I was called upon to lift the country out of a dire situation. I swore to serve and help all its citizens. As the ultimate maid, I have advised politicians many times in the past. But he wanted me to prioritize saving the country from an unprecedented crisis. I fully accepted this request. As a maid, it is a great honor to serve the nation itself. Eu não acredito. Você me deixa completamente confusa agora, porque isso não faz o menor sentido, eu tenho que dar um cagão. What the... Entendo, então a Kirumi é mesmo a primeira ministra de verdade que está administrando o país por trás das cortinas, hã? Como você pode acreditar nisso tão facilmente que uma estudante é a primeira ministra? Eu não acho que isso seja muito estranho para alguém de nível super colegial. Digo, o Kiboy tem um talento de fingir ser humano, mesmo ele sendo só um robô sem coração. Mas que rude, eu não estou fingindo, eu ainda estou aprendendo. I see. Entendo. Bem,
boa sorte, eu acho. Incredible. Eu estava ciente de que a Kirumi era impressionante, mas... Primeira-ministra! Então, Kirumi é mesmo primeira-ministra. Ela é responsável pelo futuro do país. O vídeo motivo deixado de lado, a Kirumi não parece estar mentindo sobre isso. É, cara, eu duvido que seja mentira. É, eu sei que a Kirumi é importante e tudo mais, mas o que, que vai acontecer com a população? Eu não sei, pra falar a verdade. Porque eu não consigo me lembrar. Sem as nossas memórias. That's... Espera, isso não é igual a caçada supercolegial? That is correct. Talvez isso esteja conectado à caçada. Ah, a caçada supercolegial está conectada aos eventos que vão acontecer com toda a nação. Se isso for verdade, então, ao menos estão conectados. O que, que é a supercolegial caçada, afinal? Eu não sei o que está acontecendo com a nação enquanto eu estou aqui, dentro desta parede do fim. Claro, é por isso que eu precisava saber. Eu precisava saber o que estava acontecendo com as pessoas mais importantes da minha vida. E se elas estavam seguras. Porque essa é a minha tarefa. Eu devo proteger todos os cidadãos da minha nação. My apologies. É por isso que eu precisava escapar. If so... Então nossas vidas estavam pesando contra o peso de toda a nação. Cara, isso é loucura. Mas, se essas são as opções, é claro que ela iria escolher toda a nação, certo? São muitas vidas pra sequer pensar nisso. E nós só paramos a Kirumi porque nós fomos super egoístas querendo viver. I don't like that. O que devíamos fazer? Será que cometemos um grande engano? Se todos lá fora morrerem, por que a Kirumi está morta? Why? Então não significa que nós destruímos o país inteiro? O que nós fizemos? Wait! Diz logo, Monokuma, o que você planeja fazer com o resto da humanidade? Você faz ideia de quantas pessoas vivem nesse país? É tipo 100 milhões facilmente! Não importa o quão poderoso o Mastermind seja! Não tem como ele... Bears do not lie. Era o que eu esperava. Hey, Eu sou o governante deste mundo! Nada tem mais poder do que eu! Hã? Nada tem mais poder do que você! 100%! Isso é 100% mentira! É impossível que você seja tão poderoso assim! What are you trying to pull? Qual é a graça? Cuz! Vocês aí agindo como se não acreditassem, mas estão todos aterrorizados! Se vocês não estivessem acreditando, então o seu medo não teria razão para existir! Por que é que vocês humanos mentem? Por que é que os humanos são os únicos animais que contam mentiras? Cala a boca, velho. Ei! Cala a boca, isso é sério! Quanto tempo mais vocês vão ficar falando aí com a Kirumi? Vamos logo, vamos falar do Ryoma. Parece que ele foi completamente negligenciado. É verdade. Sabemos por que você matou, mas... Por que escolheu o Ryoma especificamente? Porque ele era fácil de matar. Oh. Hã? Ele era fácil de matar. Isso não é verdade. O Ryoma não era fraco. Ele tinha seu método Shukuchi. Nem Gonta pegou ele. Suas habilidades físicas eram irrelevantes quando não se tinha motivo para viver. Sem isso, ele se tornou o mais fraco entre nós. Hã? O quê? Eu tomei vantagem da sua fraqueza e o matei. Como assim? Eu disse a ele que tinha um assunto urgente para tratar e pedi para se encontrar no terceiro andar em seu laboratório. Lá, eu revelei meu vídeo motivo
E depois disso, eu disse a ele: That is correct. Eu sou responsável pela vida de todos os cidadãos desta nação. Então eu preciso escapar deste lugar, custe o que custar. E então, ele me respondeu: Got it. Então você tem um motivo para viver. Isso é o completo oposto de mim. Isso é ótimo. Se você tem alguma coisa a qual faz querer viver, então significa que sua vida tem valor. Depois que ele disse aquilo, ele disse que iria limpar as bolas de tênis que estavam no chão. And then he turned his back toward me. At that moment, my determination solidified. A person like him would have noticed my bloodthirst emanating. He already knew. He forfeited his life right then and there. That is correct. Foi aí que eu decidi que eu deveria sacrificar a sua vida pelo bem de toda a minha nação. Then... Então Ryoma sabia que ele seria morto. Cara, isso é horrível. But... Espera um minuto aí. É a culpa da Maki que o Ryoma decidiu não viver mais. O quê? What? Como é? Because... O Ryoma só desistiu da sua vida depois de ter visto seu próprio vídeo motivo. Bem, já que você não assistiu ao vídeo motivo dele, então... Eu acho que não tinha como você saber. What are you talking about? Qual é o seu ponto? Wait! Espera um minuto. Vocês estão falando como se o Ryoma tivesse visto seu vídeo motivo? Vocês disseram que ele não foi checar o seu nome e não assistiu ao vídeo? Hã? Eu disse isso? Onde você está tentando chegar? What? Well, you know. Eu provavelmente não deveria me meter nisso, mas... Alguém tinha que fazer alguma coisa e falar pelo Ryoma. I told you. Eu já disse, qual é o seu ponto? Que ele desistiu da sua vida só porque eu mostrei a ele seu vídeo motivo? Isso não deveria ser o oposto? Eu já chego lá. Mas antes, por que você acha que o Ryoma queria ver seu vídeo motivo? Porque ele estava atrás de uma razão para viver. Não é mesmo, Mark? Como você sabe disso? What? Trocar os vídeos motivo? Nós não concordamos que não daremos ele para ninguém. Yeah. É, eu me lembro. Que quando você assistir a ele, então você terá um motivo para matar. But... Mas... Isso mostra que tem alguém importante para mim. Alguém que eu quero ver. Faz alguma ideia de quem está em seu vídeo? Não. Não faço. É por isso que eu quero ver. Quando eu descobrir quem é essa pessoa importante para mim, então eu teria um motivo para viver. Jeez. Se eu não tiver motivos para viver, então... Não há motivo de querer escapar daqui com todos vocês. In other words, em outras palavras... Esse vídeo pode me dar, na verdade, um motivo para viver. Please. Então, por favor. That's true. Está certo. Ele estava atrás de uma razão para viver. Well, you know. O que significa que você não deveria ter mostrado a ele seu vídeo motivo para começo de conversa. Como assim? O que que tinha no vídeo dele? Nada. Era um vídeo vazio. O quê? Hã? Vazio? Okidoki. Ok, vamos colocar ele agora, que tal? O quê? Como assim? Alright. Não, a gente pode... A gente pode pular isso daí, não podemos? This message is for Ryoma Hoshi, the ultimate tennis pro. Unfortunately, there is no one in the world who is important to you. O quê? Cara! I'm so sorry. Really, I am. You have my deepest sympathies. Sorry. Você tá brincando? Ninguém... Não tinha ninguém importante... Pra ele... Always messing around.
que esse vídeo tava mostrando? Se ele visse alguma coisa assim, ele... Ele não tinha ninguém a quem se importava. E ninguém que se importava com ele. Ele não encontrou motivos na vida. Por causa disso, ele decidiu que a Kirumi poderia matá-lo. Então, é por isso. Foi por isso que ele precisou assistir aquele vídeo antes para que eu pudesse chamá-lo até lá. It can't be. Ele só... desistiu então. Damn. Mas que se dane isso! Aquele idiota! But... É ruim não ter uma razão pra viver, mas também é ruim ter muitas razões pra viver. Because... Foi por isso que você fez algo tão terrível, não é, Kirumi? Por ter muitas razões? Yes. Vocês são livres para me julgar por ter matado Ryoma. Eu aguentaria toda a visão negativa de mim se fosse pelo próprio bem da minha nação. For everyone. Porque isso é o que significa servir sem nenhuma devoção. É por isso que eu preciso sobreviver. Sacrificar todos vocês significava salvar as vidas de homens e mulheres, crianças e idosos. My apologies. Eu queria viver. Kirumi. Cara. Monokuma. Gonta tem uma pergunta. Ah, o que, que é? Hey. Gonta pode ser culpado no lugar de Kirumi? What? O quê? Como Gonta. Assim? Gonta não é esperto, mas Gonta entende que todos estão dizendo. O quê? Kirumi deveria viver, não Gonta. O mundo precisa dela. Não, cara, what the fuck? Eu tava pensando mesmo. Eu não quero morrer, mas... A vida da Kirumi tem muito mais valor do que a minha. Kirumi tem a vida de centenas de milhares de pessoas em seus ombros, certo? Unfortunately. Logicamente, a sobrevivência de Kirumi resultaria em mais pessoas vivas do que apenas o nosso grupo. Jeez. Céus, talvez teria sido melhor se tivéssemos errado o culpado. Como assim? Oh, man. Se a Kirumi sobrevivesse, então a nação teria um futuro seguro. Então, qual foi o ponto de tudo isso no final? Ah, não, cara. Por que eu revelei a verdade? O que foi que eu fiz? Ah, não, isso é péssimo. Eu estava errado. Talvez eu deveria... Que cara é essa, Shuichi? Você é meu parceiro, então aguenta isso! O quê? Isso vale pra todos vocês também! Ao inferno com essa história de valor de vida! Vida não é algo assim tão simples! Vocês não podem trocá-la por um preço! Kaito... Listen up. E as suas vidas não pertencem só a vocês. Ela é de seus pais, de seus avós, seus amigos e até mesmo de seus vizinhos. I mean... Não é algo que você pode decidir jogar fora por conta própria, sabe? Don't worry about it. Então não temos que nos preocupar em estar errados. A vida é suposta de ser vivida. Desde que você esteja vivo, qualquer coisa é possível. Você pode mesmo até ir às estrelas. Of course. E é exatamente isso que eu farei! É para lá que eu vou, porque eu quero viver! Eu ainda não viajei para o espaço, então não tem como eu desistir da minha vida aqui! Ai, meu Deus do céu! Jeez. Esse idiota está falando de novo. Mas ele está certo! Digo, você está certo também, ele é um idiota, mas... Ele está so certo! Divine. Aham! Ah, tu acha que ele é um idiota mesmo? Eu não sei porquê, mas os idiotas me enchem de inspiração. Shut up!
Ei, cala a boca! Eu disse pra pararem de me chamar de idiota! Talvez a sua estupidez fosse exatamente o que a gente precisava ouvir. A Kirumi certamente está tremendo agora. Hã? Oh, tremendo? What? Because? Vocês acham mesmo que alguém tão desesperado para viver como a Kirumi desistiria tão facilmente? É claro que não. Na verdade, ela provavelmente ainda não desistiu até agora. O quê? Ela estava esperando que você descobrisse a verdade e se voluntariasse a morrer no lugar dela. Hã? Como? Isso é sério? Mas o Monokuma jamais permitiria que alguém que não fosse culpado fosse punido. Então, talvez... ela iria querer que todos se rebelassem para que ela pudesse usar isso para escapar por conta própria. O que acha, Kirumi? Eu acertei? Você é o cretino mais detestável que eu já conheci em toda a minha vida. Holy shit! Eu concordo com ela. Você sabia exatamente o que eu estava tentando fazer. E ainda assim me permitiu explicar tudo de qualquer forma. Hã? Ah, espera! O que ele disse então era verdade? Você tentou enganar Gonta? Tentou enganar a todos? Really? What the fuck? É sério? Você ia nos apunhalar pelas costas? Cut it out. Já chega! Ela só estava tentando viver a todo custo do seu jeito! Ninguém pode culpá-la por isso. That is correct. Exatamente. Eu devo viver. Porque eu carrego o peso de toda uma nação em minhas costas. Eu jamais teria matado Ryoma se não fosse por um motivo tão importante. Esse pedido não será cumprido até que eu possa trazer felicidade a toda a minha nação. You must live. Então não importa como, eu não posso morrer! É por isso que eu matei o Ryoma. Ainda agora, eu ainda não desisti! Huh? Kirumi, Você se recusa a desistir. Então, o que planeja fazer agora? You must live. Eu preciso viver. Tenho que viver. Custe o que custar. Se eu tiver que me deplorar para isso, então que seja. Se eu tiver que beber esgoto e comer carne podre, que seja. I will survive. Eu faria de tudo. De tudo para sobreviver! Então ela gritou e começou a correr. What? What the fuck? Ah! Uou, Kirumi! Eu não conseguia acreditar no que eu estava vendo. Ela estava completamente fora de si! What the fuck? I won't die here! Kirumi, what the heck? Mano! Não tem como eu te deixar sair daqui! Cara, what the fuck? Ela tá louca! Acabou pra ela! Era feio, cru e repugnante! Ela estava correndo mais rápido que ela podia. Até que eu falei sem pensar. Corra! Corra, Kirumi! Corra! Please run! Meu Deus do céu! Damn. Anda depressa, corra! Hey. Como eu disse, não tem como eu deixar você escapar! Please! Por favor, corra! Vamos, vai! I will live. I refuse to die in a hellhole like this. Eu quero acreditar que... I've prepared a special punishment não, for Kirumi Tojo, não, the ultimate pain. Não. For my nation, for my people. Let's give it everything we've got. It's punishment time. No. I will not die. Holy shit, cara, Kirumi. Eu não acredito. Yeah.
Minha nossa, cara. Tô em choque, velho. Que foi essa execução? Cara. Really? Por que, Monodam? Por que você matou o Monosuke? Ah, esse é o de menos agora, mas eu também quero ouvir. E que bom que ele matou o Monosuke, porque ele tá matando todos os personagens que eu não aguento mais. Em termos de Monocubs, porque eu queria muito que ela continuasse viva, Kirumi. Se você precisa vomitar, então esvazie tudo. Você vai se sentir bem melhor depois. Monosuke não era diferente de Monokid. Ele estava entrando em nosso caminho, impedindo de nos darmos bem. Não precisamos dele. Não precisamos dele. Vamos, somos os últimos Monocubs sobrando. Vamos nos dar bem. Não importa como, temos que ficar juntos. Nem mesmo o papai pode nos parar e impedir de ficar juntos. Não se ele souber o quão bom somos para ele. Hã? Essa academia pertence a nós. A era dos Monocubs começa agora. Ha, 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 ha. What the fuck? Como se atrevem a rebelar-se contra mim? Ah! Nice. Ainda assim, essa atitude é tão fofa vindo de vocês. É tão fofo como seu grupinho diminuiu em um membro. Aham, você entendeu certo. Vocês não vão crescer mais, sabia? Ah, eles são tão fofinhos! Toda essa fofura me faz querer espirrar! What? What the fuck? Isso não acontece quando você quer espirrar! What? Ah, sua puta burra! Quem você tá chamando de puta burra? Stop it! Isso não importa! Não temos tempo pra isso! Kirumi! Like that. Não aguento mais isso. Até a Kirumi foi morta. Eu não quero mais fazer isso. Eu vou acabar daquele jeito também. I'll protect you. Eu não vou deixar isso acontecer, Himiko. Eu vou te proteger, custe o que custar. Eu vou proteger você. Não importa como. Mas eu não quero ter que fazer isso também. O quê? Então, por favor, vamos só parar com esse jogo da morte. Eu não ligo se ficarmos presos aqui pra sempre. Come on, come on! Oh, não foi isso que a Atua disse? Cause Atua says so. Todos os seus desejos, até escapar desse lugar, podem corromper o seu eu. É o Monokuma quem está corrompendo a gente. Ele é quem distribuiu os vídeos de motivo. I see, yes. Esses vídeos de motivo são mais perigosos do que pensávamos. Eles levaram a Kirumi a esse estado. That's true. O que mais me preocupa é que enquanto estivermos presos aqui, nós jamais saberemos o que é verdade ou mentira. Ok. Talvez seja por isso que a Kirumi não queria mostrar o vídeo de motivo. Ela pensou que se todos se sentissem assassinos por causa do que ela fez, então esse jogo da morte poderia ser um grande caos. Ela queria parar isso. Ei, ei! Se esse é o caso, então deveríamos mesmo não mostrar os nossos vídeos um pro outro. Of course. Esse era meu pensamento desde o começo, mas é claro que você não se incluía nisso. However... Eu pensava que o Kokichi tentaria nos mostrar os nossos vídeos, para nos deixar fora de si também. Ele faria isso, cara. Pior que ele faria. Mas isso acabou não acontecendo. Eu me pergunto quais eram suas intenções. Eu não queria fazer nada disso. Eu ainda estou pensando no que a Kirumi disse. O que a Kirumi disse? Como assim? Ah, tudo que você acabou de ver, eu me lembro, mas eu só me lembrei quando assisti.
É verdade, ela... That's... É por causa da nossa memória roubada, mas... O que é que isso tem a ver? Nós sabemos disso. Ah, o que é que tem? O que é que foi? Ela disse que se lembrou e... Que não parecia uma mentira também. Sim. Talvez aquele vídeo tenha propriedades da Flashback Light, se eu me lembro bem que era esse nome. Hã? Propriedade da Flashback Light? Ok. Ainda assim... Como a Kirumi se lembrou de uma coisa que ela não deveria nem ter se esquecido? Servir a toda uma nação é importante demais pra você simplesmente se esquecer. Isso é verdade. Isso significa que um vídeo motivo é algo pra nos fazer lembrar de nossas memórias? E se esse for o caso, então, talvez seja melhor que a gente não assista eles mesmo. Desde que ninguém assista aos vídeos, não saberemos os nossos motivos. Ok. É, agora estou convencido. Provavelmente é para o melhor. Esses vídeos motivos são bem zoados, cara. Era melhor se nós acreditássemos uns nos outros mesmo. Yeah. É isso mesmo. É melhor que nós não nos lembremos dos nossos motivos para nosso bem. Ouvir você dizendo, para o nosso bem, é a última coisa que eu esperava ouvir vindo de você. That's so mean. Mas que rude. Eu estou sempre fazendo o melhor para todos. It's a lie. Bom, eu tenho certeza que vocês não acreditaram em mim quando eu disse isso, então eu só vou continuar mentindo. Mas talvez ver a Kirumi nos seus últimos momentos tenha mudado a minha visão de tudo isso. É só mais uma mentira, não é? Ela tentando escapar até o último momento. Fugindo pela sua vida. Isso não pareceu uma má ideia. Right. É. Talvez. Talvez encontrar a verdade não seja bastante. That's right. É. Nem fala. Tá tudo bem fugir às vezes, mas você tem que vencer no final. Isso é tudo que você tem que fazer. E com isso, a segunda Class Trial tinha chegado ao fim para nós. Uma vitória amarga, a qual tomou de nós a vida de um de nossos amigos. Que final é esse que o Kaito estava falando? E como vamos alcançá-lo? Eu não sei. Eu ainda não sei. Quando deixamos a sala da corte, aquela área já havia sido coberta. For now. Por hora, deveríamos descansar. Para mim, esta é a ação mais lógica para fazermos. You're right. Meu cérebro tá uma loucura o dia inteiro. Why you? Como se você sequer tivesse um cérebro pra usar. I won't forgive you. Enfim, esse jogo da morte acabou agora, ok? Eu não vou permitir que ele continue. Vai ficar tudo bem. Desde que ouçamos a tua, tudo estará bem. What's wrong? Qual o problema, Gonta? Por que você está olhando para o céu? É que, mesmo depois de tudo isso de ruim que aconteceu, as estrelas continuam maravilhosas. Mas estrelas aqui diferentes. Não as mesmas que Gonta acostumado a ver. Diferentes? Está falando a posição das estrelas? É, Gonta olhando, mas não encontrar nenhuma das estrelas que se lembra. Why? Mas por que nós fomos levados para tão longe? Para tão longe? Hey, so... Então... Vamos voltar logo, eu tô exausto. Ok. Sim, claro. Hey! Oh, peraí. Eu tenho uma coisinha pra contar a vocês. O que foi agora? Como eu disse, eu tô exausto. Relaxa, não vou demorar muito.
Apenas ouçam o que eu tenho a dizer. Ah, não, cara. What is it? Muito bem, então. O que é que você tem para nos dizer? Todo mundo aqui até agora tem me tratado como um mentiroso compulsivo. You get it? Mas isso é ridículo. Tem alguém aqui que é muito mais mentiroso do que eu nesse grupo. Huh? Alguém mais mentiroso do que você? What? O que, que ele tá falando? Eu tô falando da Maki! What the fuck? Que cara é essa também? O quê? What? Que você tá falando? A Maki é uma mentirosa? Maki admitiu isso durante a Class Trial. Se lembram? O Ryoma queria mostrar a ela o seu vídeo motivo porque ele estava atrás de uma razão para viver. Well, you know. Mas essa não é toda a história. O Ryoma estava te ameaçando. Não estava, Maki? O quê? Hã? Ameaçando? Acontece que o Ryoma descobriu qual é a verdadeira identidade da Maki. Então ele usou isso pra ameaçá-la. Eu aposto que ele disse alguma coisa como... Se você não me mostrar o meu vídeo motivo, eu vou contar a todo mundo quem você é. E foi por isso que a Maki não queria que soubéssemos que ela viu o Ryoma. Não é mesmo, Maki? Which means... Ela queria manter sua identidade verdadeira em segredo. E é por isso que ela ficou quieta até o último minuto. Hold on! Como que você... Quem que você tá falando isso agora? Qual é a identidade verdadeira da Maki? Eu sempre soube qual era a identidade verdadeira da Maki. O quê? Uou! What the fuck? O que é isso? Maki? Em um momento, eu achei que a Maki tinha desaparecido. Ela se moveu tão depressa. O que? What? O que é isso? You know, this is an interesting turn of events. But would you really kill me in front of everyone? What the fuck, Maki? Hey, Maki, what the hell's going on? Yeah, you can probably snap my neck like a twig right now. But that's not your style. You would rather kill from the shadows. Right, Miss Ultimate Assassin?